Deputado Zé Neto. Senhor presidente, só para registrar aqui nessa noite de hoje, a presença dos vereadores de Porto Nacional, do vereador Agimiro, do vereador Cláudio, do vereador Joaquim do Luzimangues, do Miúdo, do Salmão Pulgas, que valorosos vereadores da minha cidade que bravamente defendem o interesse do povo Porto Nacional. Então, quero que isso seja registrado.